No vídeo de hoje eu queria falar com você sobre fé e te mostrar o quanto vale a pena viver pela fé. Eclesiastes capítulo 11, verso 1 diz: atire o seu pão sobre as águas e depois de muitos dias você tornará a encontrá-lo. Já dizia um velho ditado que quem planta, colhe. Verdade é que semear não é um processo nem um pouco fácil. É preciso ter em mãos boas sementes, uma terra preparada, água suficiente e disponibilidade para trabalhar e, principalmente, confiança que a colheita virá com fartura. Talvez você, assim como eu, não vivencie o dia a dia de uma lavoura. Mesmo assim, podemos imaginar que para um lavrador comum enterrar parte do seu sustento com esperança que aquilo se multiplicará mais tarde é um grande passo de fé. O agricultor faz com que todo o seu esforço empreendido na preparação, no plantio e na rega da sua plantação possam fazer crescer o seu ganho e fazer com que outros também se beneficiem dessa plantação. Mas lembre-se que apesar de todo esforço, quem faz nascer e dá o crescimento é Deus. Assim também acontece em nossas vidas. Temos muitos alvos e objetivos, mas para alcançá-los é preciso semeá-los em Deus. Primeiro nós preparamos o terreno e lançamos as sementes, pela fé, confiantes de que os nossos propósitos eles serão realizados. Não cruze os braços esperando as realizações virem do céu. Sonhe, planeje, se esforce, mas entregue tudo pela fé. A nossa confiança precisa estar firmada em Cristo, que faz nascer e dá o crescimento.